Shalom, shalom lekulam, mashma, kol beseder? Olá a todos, como vão vocês? Tudo bem? Espero que todos estejam bem e com muita saúde. Nesse período de quarentena, no qual nós não poderemos estarmos em sala de aula, estaremos fazendo esse vídeo gravado para darmos continuidade às nossas aulas de hebraico. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem entrar em contato comigo através do WhatsApp. Estarei enviando os PDFs, já enviei esse PDF, mas estarei enviando outros PDFs. E qualquer coisa, qualquer dúvida, é só entrar em contato comigo no privado, ok? Então, hoje nós estaremos fazendo uma revisão, ou seja, Rayon, Niskor, et Ha'alfabet. Hoje estaremos fazendo uma revisão do alfabeto hebraico. Vamos lá. Yalá? Aleph. Beit, Veit, Gima, Aleph é uma consoante muda, portanto não é o nosso A, não é o A do nosso alfabeto em português, não representa o A, ela é uma consoante muda. Beit tem o som de B, Veit tem o som de V. E o Gimel tem o som de G, como em gato. Agora nós temos o Dalet, som de D, o Re, som de H, som de R, é um R aspirado, como em Hotel, o Vav tem o som de W, o V, Zain, tem o som de Z. Dalet, Re, Vav, Zain. Agora vamos fazer a revisão das vogais. Em hebraico, as vogais podem se dividir em duas classes. Ela pode ser longa ou ela pode ser breve. Então, a vogal A, quando ela é longa, nós a chamamos de Kamatz Gadol. Quando ela é breve, nós a chamamos de Patar. Então, nós temos aqui, Kamatz Gadol, longa. Temos Patar, breve. Ambas têm o som de A. Um é o A longo e o outro é o A breve. No caso do E, nós temos o Tseré, que é a vogal longa, que tem o som de E. E temos o Segol, que é a vogal breve, que tem o som de E. Então vamos fazer um exercício de leitura. Lembrando, o hebraico se lê da direita para a esquerda. Quando a vogal está sob a consoante, a leitura é de cima para baixo. Então, lemos o Beit, que tem o som de B, e aqui no caso nós temos o Kamatz Gadol, que tem o som de A. Então, B mais A, ou seja, Beit mais Kamatz Gadol, nós temos Ba. A próxima. Nesse exemplo, nós temos o Aleph, que, como eu já disse, é uma consoante muda,
E sobre ela nós temos o patar. O patar é o vogal breve que tem som de A. A hálice é muda, representada aqui por esse sinal. Este sinal aqui. Este sinal aqui. Então, nossa leitura é A. Ok? Vamos dar continuidade, dando prosseguimento. Agora, nós temos um outro exemplo com a vogal longa serê, que tem o som de E. Então, no caso, nós temos o dalet, que tem o som de D. Sob ela, nós temos o serê, que tem o som de E. D, mas é D. Dalet, serê. Agora, nós temos o gimel. O gimel, acompanhado da vogal breve, segol. Então, debaixo do gimel, nós temos o segol, que tem som de E e é uma vogal breve. Então, gimel mais E igual a G. Um outro grupo de consoantes. Aqui nós temos o ret, o tet e yud. Ret, tet, yud. O ret, ele tem o som de R forte, como em carro. O tet, som de T. E o yud, ele é representado pelo Y. Né? O som é um som de I, representado pelo Y. Aqui nós temos o kaf. E aqui nós temos o raf. Ha, e o raf sofit. O kaf tem o som de K. Como em casa. O raf tem o som de dois R's, como em carro. Seria um R forte. E o raf sofit, ela vai aparecer quando o raf for a última consoante da palavra. Quando ele estiver no final da palavra, lembrando sempre que nós lemos da direita para a esquerda. Quando essa consoante raf for a última consoante, a sua forma é essa daqui. Essa é a sua forma. O raf sofit. Agora, nesse grupo, nós temos o lamed, tem o som de L. O mem, que tem o som de M. O mem também tem seu sofit, que é o mensofit. Então, no final da palavra, nós usaremos o mensofit, quando for a última consoante da palavra. Se tiver som de N, nós teremos que usar mensofit. O num também tem a sua sofite, que é o nun sofite. Então, no final da palavra, quando for a última consoante da palavra, nós usaremos o nun sofite, em vez de nun. Ok? Yalá. Mais vogais. Aqui nós temos, além do A e do E que nós já vimos, nós temos o I e o O. Então, o I longo em hebraico seria o Urik Gadol. A vogal breve com som de I seria o Hirik. Então, nós temos Hirik Gadol, som de I,
E temos o Firik, Catan, som de I. O O long seria o Roland Vav. Então, a vogal longa é o Roland Vav, que vai ser colocada ao lado da consoante. E esse pontinho aqui é o que vai estar acima da consoante é o Roland, que tem som de O. Então, dependendo da palavra, pode parecer esse formato do, que a gente chama de Roland Vav, ou pode aparecer esse outro formato, que é simplesmente o Roland. O Calatz Catan também tem som de O, e é representado por esse tezinho, que é igual ao Kamats Gadol. Mas dependendo da palavra, ele vai ter som de O em vez de A. E quando ele tem som de O, ele é chamado de Kamats Katan. Então, dando prosseguimento, vamos ver como fica na leitura. Então, temos aqui a consoante Hetz mais o Irik Gadol. Então, a consoante Hetz mais Irik Gadol, nós vamos ler Ri. Lembrando que esse CH aqui, é apenas a transliteração. Então, a leitura não é Xi, e sim ri, como em carro. Ok? Vamos lá. E ela? Vamos ao próximo slide. Aqui nós temos o Tet. E abaixo dela nós temos o Ririk. Então, Tet tem o som de T, com mais o Ririk, que tem o som de I, Ti. Então, a minha leitura é Ti. Agora nós temos o Lamet, que tem o som de L, mais o Roland Vav. Então, a nossa leitura aqui, nesse caso, é Lo. Lamed, mais Roland Vav, Lo. Aqui nós temos o Nun com o Kamats Katan. Kamats Katan, como nós vimos, tem o som de O e o Nun tem o som de N. Então, nós temos nó. Nunca mais catão, nó. Dando continuidade ao nosso alfabeto, nós temos mais algumas consoantes. O Samer tem o som de S. O Ain é uma letra muda, uma consoante muda, assim como o Alif também é mudo. Ain. Temos o P, quando ele tem o dagueche, que é esse pontinho que está dentro da consoante. E temos o F, quando nós não temos dagueche. E além do P e do F, nós temos o F sufit, que é aquela consoante que vai aparecer no final da palavra com som de F. Então, P tem som de P, o F tem som de F e o F sufit também tem som de F, só que ele só vai aparecer nessa forma quando ela aparecer no final da palavra, quando ela for a última consoante da palavra. Agora aqui nós temos o tsad. O tsad é um som de
PS. Sad. Aqui nós temos o Tsad Sofit, porque o Tsad também tem a sua Sofit. E quando ela aparecer no final da palavra, for a última consoante da palavra, a sua forma será o Tsad Sofit. Temos o Kuf, o Kof. E temos o Resh. Resh. O Kof tem som de Q. E o Resh tem som de R. Para nós terminarmos, nós temos o Shin, Shin. Reparem que o Shin, nós temos o pontinho do lado direito. Shin. Aqui nós temos já o Sim. Pontinho está do lado esquerdo. Shin, sim. E aqui nós temos o Tav, que é a última consoante do alfabeto hebraico. Então aqui nós temos mais uma vogal, que é a vogal U. Então nós temos vogal A longa, Kamatz Gadol, vogal A breve, Patar, vogal E longa, Sere, vogal breve, Segol, som de E, vogal longa, som de I, Pirik Gadol, vogal breve, som de I, Pirik, vogal longa, som de O, Rolam Vav, ou Rolam. Vogal breve, som de O, Kamatz Katan. Vogal longa, som de U, Shurek. Vogal breve, som de U, Kibbutz. Então, U, longo, Shurek. Shurek é a vogal longa. Vogal breve, Kibbutz, som de U. Então, agora nós temos a leitura. Vamos fazer uma leitura. Então, eu tenho aqui o men, que tem som de M. Men, som de M. E ao lado dela, nós temos o shurek, que tem som de U. Então, minha leitura da direita para a esquerda. Primeiro, a consoante M. Depois, a vogal U. Então, a minha leitura é mu, Shurek, isso. Agora nós temos o vogal breve, kibbutz. O kibbutz é breve e eu tenho aqui o shin e o kibbutz vai ficar abaixo da consoante. Então, shin mais u é igual a shu. Que bons. O alfabeto hebraico também assume valor numérico. Então, a gente vai ver muito isso, por exemplo, na Tanar. Nos versículos, nós não vamos ver numerais como nós normalmente vemos os numerais arábicos, mas nós vamos ver os numerais sendo representados por consoantes. Então, cada consoante tem seu valor numérico. Então, alif é igual a 1, o beit é igual a 2, o gimel é igual a 3, o dalet é igual a 4, o rei é igual a 5, o vav é igual a 6, o zain é igual a 7, o het é igual a 8, o tet é igual a 9, o iud é igual a 10, o Kaf igual a 20, Lamed igual a 30, Men igual a 40, Nun igual a 50, Samer igual a 60, o Ain é igual a 70, o Fei é igual a 80, Sad 90, o Kuf 100,
Resh 200, Shin 300, Tav 400. Então, exemplo, você tem o Yud mais o Zayin. O Yud do lado dele tem o Zayin. Yud eu sei que é 10, o Zayin é igual a 7. Então, é só somar. 10 mais 7 é igual a 17. Então, o versículo 17, por causa da Taná, vai aparecer do lado pequenininho, Yud, mais o Zayin. Então, seria 17. Então, isso é só um exemplo para vocês terem ideia. Eu passei o exercício para vocês fazerem as somas e no, na folhinha tem uma pequena explicação. Agora, aqui é um exercício de leitura que vocês podem fazer da casa de vocês. Então, eu tenho aqui todas as consoantes, mais as vogais, e é só fazer o exercício de leitura. Então, eu tenho aqui o alif que é mudo. Então, é A, E, I, O, U. A, E, I, A, U. Então, é isso. Ba, be, bi, bo, bu. Va, ve, vi, vo, vu. Igual na escola com a titia Teterra. E aqui, vou dar prosseguimento. Então, zain, zezi, zozu, zazezi, zazu, ha, re, ri, ro, ru, ta, te, ti, to, tu. E esse é um bom exercício para nós memorizarmos, gravarmos o som das consoantes juntamente com as vogais para que nós possamos formar as sílabas. Passando aqui até chegar ao TAV. Então, temos aqui exercício, mais exercícios de leitura. Então, nosso objetivo maior é aprendermos a ler. Então, nós temos aqui o Aleph com o Kamatz Gadol. Então, a leitura é sempre da direita para a esquerda. Então, aqui eu tenho um Aleph. Abaixo do Aleph, eu tenho o Kamatz Gadol. E aqui do lado eu tenho outra consoante, que é o Veit. Então, Aleph mais Kamatz Gadol e Veit vai ficar. Eu vou ler Av. Av é igual a pai. Aqui eu tenho Aleph, Patar. Mais o Zayin. Av, patar, a, Zayin, as. As, então. Aqui eu tenho o Zayin, novamente. O Zayin, mais Segol, embaixo. Zayin, Segol, re. Então, o sentido da leitura é exatamente esse. Consoante, vogal, consoante. Consoante, vogal, consoante. Então eu tenho aqui, Zé. Zé é este. Então eu tenho um pronome, este. Aqui embaixo, eu tenho um Dalet, mais um Patar e mais um Gimel. Então, Dalet, consoante, vogal, consoante. Então, Dalet, Patar, Gimel. Dalet com Patar, dá. Mais o Gimel, dá. Que é igual a peixe. Continuando. Eu tenho agora o Aleph novamente com serê, vogal longo. E tenho aqui o Mem, só que aqui ele é sufite. Por que que ele é sufite? Porque ele está no final da minha palavra. Ela está numa posição
de última consoante. Então, aqui eu tenho a Aleph, que é muda, mais a Sere, que tem o som de E, de E. Então, vai ficar M. M é mãe. Aqui eu tenho o Bet, com Sere, mais uma outra sufite, que tem o som de N, que é o Nun. Então, aqui eu tenho uma Nun sufite. Nun sufite. Nun sufite. Então, Beit mais Sere mais Nun sufite. Ben. Ben. É filho. E aqui? Aqui eu tenho o Aleph, mudo. E aqui eu tenho um Olam. Sem o vav, é um somente o pontinho. Então é rolando. E aqui do lado eu tenho o zai, embaixo sere e mais um sufite. Então, a leitura: consoante, vogal, consoante, vogal, consoante. Então eu tenho ozen, ozen, ozen é orelha. E aqui eu tenho o kaf mais kamaz, katam e mais o lamed. Nesse caso aqui, nós não temos um kamaz gadol. Na verdade, nós temos um kamaz katam. Como que eu vou diferenciar isso? Não se preocupa com isso agora. Só saiba que aqui nós temos kamat katam. E a minha pronúncia então é kol. Kol. Que é todo ou todos. E? Outra prancha de leitura, nós temos o tet. Aqui eu tenho o rolan vave e tenho o vet. O tet tem som de t. Rolan vave, som de o. E o vet tem som de v. Então, t mais o mais v vai ficar to. Que é bom. A tradução é bom. Não é a transliteração, é a tradução. Transliterar é uma coisa, traduzir é outra. Então não confunda. Agora eu tenho Rita. Rita. Então eu tenho aqui um Het, mais um Irik, Katan. E eu tenho um R forte, ri, com tet, mais um kamat gadol. E no final eu tenho re. O re aqui no final, ele é mudo. Então, a nossa leitura vai ser rita, rita. Porque o re no final é sempre mudo. Tá? Agora aqui, é, rita é trigo. Agora aqui eu tenho um rei e tenho um irik gadol. Tá? O yud aqui do lado, mais pontinho aqui embaixo, que é o irik, mais o yud, forma o irik gadol. Aqui eu tenho um R aspirado, um H, né, de hotel, então é, e mais um alif que é mudo, então eu terei ri, ri. Ri. Ri é ela. No caso aqui, dependendo da região, dependendo do local, né, a pronúncia pode mudar. No, em vez de ri, você pode falar também i, que também é entendido.
Aqui eu tenho iud mais um carbamates gadol. Então, IA. Tem um menson de N com mais um iric gadol. E mais um num sulfite, porque o num aqui é a última consoante da palavra, então a forma correta é o num sulfite. Então, nós temos IA, min. Yamin é a direita. Mais uma. Aqui eu tenho o Summer mais o Shurek. E do lado eu tenho outro Summer. Então, Summer tem som de S, com o Shurek tem som de U, e mais outro Summer que tem som de S. Então, vai ficar sus. Sus é cavalo. Não é o sistema único de saúde, mas é cavalo em hebraico. Aqui nós temos o rei mais o Shurek e mais o Aleph. Então, Shurek, Shuruk. Nós temos rei, Shurek e o Aleph. Então, nós vamos ler Ru ou simplesmente U. Ru é ele. Aqui nós temos o Tav e mais o Kibbutz. Kibbutz. Tav, Kibbutz ou Kibbutz. Tem o som de U e o Tav tem som de T. Então, aqui nós temos Tu, consoante vogal, Tu. E aqui do lado nós temos um Kaf mais um Irik Gadol. Kaf com Irik Gadol. Que o Kaf tem som de K, mais o Irik Gadol som de I, Ki. Então, vamos juntar. Tu-Ki. Tuki. Tuki, papagaio. Aqui eu tenho um Ain. A próxima palavra é um Ain. É mudo, portanto. E aqui eu tenho Serê. Serê tem som de E. E aqui eu tenho tsatsufit, que faz aquele sonzinho no final de TS. Então, eu tenho ets. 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 É igual a árvore. Para terminarmos essa aula, vamos aprender sobre o significado de deserto em hebraico. Quando nós falamos em deserto, na nossa mente vem a ideia de algo seco, de algo árido, de algo sem vida, de um lugar onde há ausência de tudo. Mas para o hebreu, a palavra midbar tem um significado mais profundo, tem um significado mais amplo, diferente do significado que nós temos na nossa mente. Então, para eles, etimologicamente, na origem da palavra, Midbar significa o lugar da palavra. As palavras em hebraico, em geral, elas são formadas por três consoantes. Elas são formadas por uma raiz, formadas em geral por três consoantes. E no caso de Midbar, ela vem da raiz que dá origem ao verbo davar, que é falar, ordenar, colocar em ordem. Essa mesma raiz, ela deu origem ao substantivo davar, que é palavra ou coisa, e vai dar origem ao substantivo midbar, que é deserto, que significa campo aberto, discurso ou santuário. Assim sendo,
Quando o povo de Israel foi levado ao deserto, eles foram levados ao deserto para aprender a depender de Deus. No deserto, eles precisavam aprender a ouvir a palavra de Deus. Deus queria falar com o seu povo no deserto. Deus queria falar com cada um deles no deserto. Então, Deus, quando nos leva ao deserto, Ele nos leva ao deserto não que para passarmos por escassez, não para passarmos por dificuldades, mas para aprendermos a dependermos da Sua graça, para aprendermos a dependermos dEle e ouvirmos a Sua voz, ouvirmos a Sua palavra. Foi assim que Ele fez com o povo. No deserto. No deserto não faltou água, no deserto não faltou provisão, no deserto não faltou o alimento necessário a cada dia, no deserto não faltou nada para aquele povo. Quando eles sentiram frio, Deus enviou o calor, o fogo das tochas para aquecer. Quando eles sentiram o calor, Deus enviou as nuvens para amenizar o calor. Quando eles precisaram de maná, Deus enviou o maná do céu. Quando eles quiseram comer a carne, Deus enviou as codornizes. As suas roupas não ficaram velhas. E eles passaram pelo deserto com a manifestação da graça de Deus. E é assim que Deus faz conosco. Quando Deus nos leva ao deserto, porque o seu propósito, o seu objetivo principal é nos ensinar a dependermos dele. E quando nós estamos na dependência dele, nós ouvimos a sua palavra, nós damos ouvido àquilo que ele fala conosco. Então, isso que é deserto para o hebreu. Não é só o seco, não é só o árido, não é só o campo aberto, não é só o lugar da dificuldade. Mas é o lugar da manifestação da graça de Deus. É o lugar da manifestação da palavra de Deus. É o lugar do santuário. É o lugar onde se adora a Deus. Então, o deserto para eles é isso. O deserto para eles é onde Deus nos alimenta. O deserto é onde Deus nos alimenta com a sua palavra. Então, é essa meditação que eu deixo no final dessa aula, quando nós falarmos no deserto, em deserto, que a gente possa entender que deserto é o lugar da manifestação da graça de Deus na nossa vida através da sua palavra. Então, até a próxima. Vou vir com o próximo slide. Levita outros. Tchau, tchau.